Anteriormente, Roblox Field Trip. Bem-vindo ao Roblox Museu. Corre! Mãe, eu precisava de mais cofu. Botei 10 mil bons. 10 mil. Gente, com cofu, com cofu, com cofu. Eu tenho uma promessa. Tu nunca mais vai bloquear teu cartão. Eu não bloqueei, mas eu tenho que ter meu dinheiro. Tá, é. Será que tu vai começar a queimar? Não. Se a mãe falou, tá falado, né? Tem que ficar molando. Tinha que usar o cartão 3 vezes? Tinha que usar o cartão 3 meses? Não, eu quero dizer 3 vezes. O cartão de crédito. Outro cartão de crédito. Eu tô falando do outro. Acabou a luz. Ufa, a luz voltou. E eu disse. Yeah.
A mente do impostor. A trilogia oficial, parte 2. Vamos voltar pro ônibus. Vamos ficar calmos, espera. Ah, não! O Steadweather foi sumido. Temos que encontrar rápido. Agora. Aí. Encontramos ele! Ufa, achei você. Será que vamos voltar? Não sei. Eu acho que a gente tem o que agora. Ah! Tem alguma coisa vindo do TV exibido. Tudo ficou um vermelhão. To make a fright, I want to make fights. Oh, with the free up, with the way of fire. I wish the world the thing I'm looking for now. I should wear with the fire of fire. Oh, with the fright. Oh, God. Que susto! Humanos! Destruíram minha paz de novo. O quê? Não destruímos sua paz. Eu vou dar uma opção. Uma opção. Retornar minha África de volta pra minha casa do Egito. Ou morrer. É só no jogo. O que vocês querem? Retornar. Aí vou ir pro Egito. Boa escolha. Mas como a gente vamos sair daqui que o ônibus foi destruído? Podem ir. Eu vou ficar aqui. Não! Rápido! Entrem no museu, na pirâmide e retornar com a África. Continua.